Sempre à frente é que é caminho. Yeah. Que lugar é este? Que maneira mais complicada de esconder o raio do tesouro! Para que lado vamos? Ah. Espera um segundo. Há números romanos no canto do mapa do Drake. Tem que ter algum significado. Eu fico a vigiar enquanto tu descobres uma forma de atravessarmos para o outro lado. Isto tem que servir para alguma coisa. Está a acontecer alguma coisa? Depois tu fizeste isto, as coisas começaram a mexer aqui embaixo. Sully, ouves-me? Raios, nada.
consegui! Ei, cuidado! Essa coisa não parece... Oh! Nate! Tudo bem! Eu estou bem! Okay. Vê se descobres uma maneira de abrir este portão. Eu espero aqui. Que diabo? Obrigada, Nate. Bully! O último homem vivo fica com o ouro. Perdeste. Mata-os aos dois. Isto está a ficar cada vez melhor. Oh, meu Deus! Mostra-me a tua cabeça, Mansat!
vou... Tudo bem, aqui vamos nós. Baixem a cabeça. Ah, raios! Lá está ele! Ele já não tem munições. Oh, bolas! Raios. Acho que há um tipo de escada mecânica lá em cima. Ele está ali! Vamos nós.
Espero que isto leve a algum lugar. Lá está ele! Vale. Vamos tentar assim. Não há nada aqui. É sempre a mesma história. Nate? É o Drake. Nunca o encontrou, acabou por morrer aqui. Lá se foi o grandioso. Desperdiçou a vida. Para nada. Nate, estás pronto para continuar? Ah, sim. Mais do que nunca.